carne, Deus não dá santificação para a mente, Deus dá santificação para o nosso espírito. Está vendo? Então, a segunda natureza nossa está em Efésios 4, 23. Vocês podem pôr aí, primeira natureza, 1 Tessalonicenses 5, 23. Segunda natureza, Efésios 4, 23. E 1 Coríntios 2, 6 a 16. Efésios 4, 23. Segunda natureza. Primeira Coríntios. 1 Coríntios 2, 6 a 16. Que é a alma, as emoções, o entendimento, o sentimento, o conhecimento, tudo isso é 2,16. 2, 6 a 16. E a terceira natureza está em 1 Tessalonicenses 5, 23 e Romanos 12, 1. Terceira natureza, 1 Tessalonicenses 5, 23, Romanos 12, 1. Não precisamos nem nós continuarmos. Primeira, segunda e terceira natureza, mas vamos esclarecer. Isto quer dizer que o homem é um espírito. 1 Coríntios 6, 17. O homem é um espírito. Olha aí. Vamos dar um resumo geral disso aí. Possui uma alma. Gênesis 2, 7. E habita em um corpo. 1 Coríntios 6, 19. Aí fechou. Vamos dizer assim, se acabasse a nossa energia agora, já está tudo estudo pronto já, entendeu? Se nós falar, vamos acabar esse estudo, vamos, já estava pronto o estudo, mas vamos aprender mais. Então o homem é um espírito, 1 Coríntios 6, 7, vou reprisar, 6, 17, possui uma alma, Gênesis 2, 7, e habita em um corpo, 1 Coríntios 6, 19, tá? Olha a plenitude do homem aí. Ou seja, há espírito. Olha aí. Vamos agora conversar sobre essas três naturezas. Espírito. Fomos criados à imagem e semelhança de Deus. Você já deve ter notado Gênesis 1, 26, 27. E é no Espírito que somos a imagem e semelhança de Deus, porque Deus é Espírito. João 4, 24. Vocês já notaram. Só estou só estou dando o discernimento de tudo. Olha, B, a segunda parte, a alma. Formou o Senhor Deus o homem do pó da terra e soprou-se em suas narinas o fôlego da vida, que é a alma. E o homem tornou-se alma vivente. Gênesis 2, 7. Né? E, em último lugar, o corpo. Conforme dito acima, formou o Senhor Deus o homem e fez nele um corpo do pó da terra. Gênesis 2,7. Vocês já notaram, só estou explicando. Olha, então vamos lá. A Bíblia também fala para apresentarmos os nossos corpos a Deus. Que é 1 Coríntios 6, 19, Romanos 12, 1. Você só vai entender a natureza espiritual quando estiver ciente das coisas espirituais, que está em 1 Coríntios 6, 19, Romanos 12, 1. Então, sabendo que o mesmo que não compreendemos agora, que nós não compreendemos agora, compreendereis depois, diz em João 13, 7. Se não compreenderes agora, vais compreender depois. Está vendo? João 13, 7. Sim, essa natureza existe. A natureza existe, espiritual. Compreendereis depois. Sim, essa natureza existe. E dia onde Deus anda no nosso meio. Olha aí, 2 Coríntios 6, 16. Deus anda no nosso meio em espírito para que o nosso espírito seja satisfeito. 2 Coríntios 6, 16. É onde estão os anjos, os espíritos ministradores. Hebreus 1,14. Pode anotar aí, Hebreus 1,14. Fala sobre os anjos espíritos ministradores. E onde está tudo o que é concernente ao reino de Deus. Está vendo? Mateus 4,11. Tudo que é concernente ao reino de Deus. Mateus 4,11.
que é um reino espiritual, que é o reino